CT entrou em campo decidida a vencer. O Trovão Azul partiu para cima e aos 4 minutos do primeiro tempo, em uma cobrança de pênalti, Michel Paulista honra a camisa de artilheiro e abre o placar do jogo. Mais uma oportunidade para o camisa 11, mas o goleiro parte para cima e não deixa a bola entrar. A URT quer mais e mostra o entusiasmo em campo com um belo gol de Diogo Capella. Aos 7 minutos, o time tem outra chance. Michel novamente chuta a bola na pequena área, mas ela passa ao lado do gol. Passou por dois, cruzou para Michel Paulista marcar 2-1 o RT. Agora com o Nacional tentando partir lá para o campo de ataque com o Michel Paulista. Do futebol paranaense. 23º do Atlético, primeiro do estreante no time profissional, Breno. É, e a torcida até que se animou, né? Nessa altura o pessoal estava meio borocochô, sabendo que estava cumprindo tabela, agora 2-0. Né? Esse é o Michel Paulista. Bola para o Thiago, para chegar na grande área, tocou, boa defesa do Cajuru. Voltou agora para o Michel Paulista. Tocou na rede, por fora, a bola saiu, foi pela linha de fundo, tiro de meta. Premier Futebol Clube, o melhor time é o seu. Vivo, seja 4G, faça acontecer. Você está vendo de volta o arremate aí do Michel Paulista, primeira chegada do Charles pelo meio, bela defesa do Cajuru, hein?
ele abriu o espaço ali, abriu os braços e tocou com a perna esquerda. Tenta chegar o Nacional no campo de ataque lá na esquerda agora com o Charles. A posse de bola para o time do Nacional. Lá pela esquerda. O Michel Paulista tocou no meio, recebeu agora o Jefferson. Soltou-se. Lançamento longo lá para o campo de ataque da equipe do Nacional. Abertura vem pelo setor esquerdo. Michel Paulista.